aqui, gente. Eu fui fazer uma poda na palmeira areca de uma cliente que fica em vasos e retirei todas essas mudas. Ela me pediu para replantar em alguns vasinhos e hoje a gente vai trabalhar esse replante. Eu não vou colocar uma mudinha por vaso, senão vai dar muito volume. Eu vou juntar algumas em vários vasinhos, tá vendo? Separei alguns aqui. Eu tenho 3 vasos tamanho 30 e 3 vasinhos tamanho 20. Vou utilizar um pacote de 25 quilos de terra, 10 litros de casca de pinos. Essa casca de pinos eu vou utilizar para fazer a camada de drenagem e a de forração também, tá? A de finalização. E 2 fertilizantes de 1 quilo para esse pacote de 25 quilos de terra. A palmeira areca, geralmente, ela não pega por estaca, né? A não ser que tenha raízes. Mas, como esse coqueiro tá muito apertado já no vaso que ele tá num vaso 50, gente, e tá muito apertado. A gente foi tirando para poder dar um alívio para ele. E aí, deu até para completar com uma terra nova, adubar, e aí ele ficou mais confortável no vaso que ele tá. Mas ele já tá com muitas, muitas raízes, então foi bem difícil retirar essas mudas. Algumas vieram com raízes, outras não. E pra gente não perder as mudas, o que eu vou fazer? Eu vou utilizar um enraizador nesse replante. Eu vou mostrar pra vocês o produto. Aqui, gente, esse é o enraizador que eu vou utilizar no replante delas. E aí, eu faço o seguinte. Eu pego as estacas, passo no pó. Na hora do replante, eu jogo um pouco de pó em volta do talo. E termino de replantar normalmente com terra, adubo, tudo direitinho. Aqui não diz se eu posso regar em seguida. Eu não vou, não. Eu vou aguardar de 3 a 5 dias após o replante para poder fazer essa rega. E então agora eu vou mostrar para vocês como utilizar um enraizador no replante de estacas sem raízes. E aí vamos torcer para que dê certo, né? Eu vou começar misturando o fertilizante e já deixando essa terra preparada. E aí, depois a gente parte para as estacas e o enraizador. Hoje eu tenho companhia, olha, gente. É a Mulinha. Mulinha tá aqui me fazendo companhia. Então, vem comigo que agora a gente vai começar a replantar essas estacas de palmeira areca. Thank you.
Aqui, gente, as duas mudas maiores têm raízes. Eu deixei elas na água por mais ou menos uma semana para hidratar. Mas a gente não pode deixar muito tempo, porque a palmeira areca, ela não tolera encharcamento. Então tem que ter cuidado, tá? Para não apodrecer. Aqui tá todo mundo direitinho, bonitinho. É, eu tenho 4 mudas bem miudinhas e 4 mudas médias. O que eu vou fazer agora? Eu vou, nessa vasilha aqui que eu separei, colocar um pouco de enraizador, porque depois eu não posso utilizar ele para outras plantas. Isso é para que a gente não prolifere pragas, tá? Então a gente vai deixar esses cortes bem cheios de enraizador e eu vou jogar um pouquinho ainda na terra ao redor deles na hora do replante. Vou deixar eles aqui secando, vou passar o enraizador já e vou deixar um tempinho para que ele puxe, né, absorva bastante e esse enraizador fixe bem nesses cortes, para que esse replante possa ter uma porcentagem maior de sucesso, já que é tão difícil enraizar estacas de palmeira areca. Então, eu vou explicar para vocês agora como passar o enraizador nesses caules aqui. Vou jogar um pouquinho, cuidado para não exagerar na dose, para você não acabar perdendo o produto, né? Eu vou botar um pouquinho mais, porque a gente também vai jogar nos vasos na hora de replantar. Então, aqui, olha. Essa quantidade, tá? Deve ter mais ou menos umas 2 colheres de sopa aqui. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar as mudas e vou passar bem, olha, para me certificar de que o produto fixou nesse talo. E assim eu vou fazer com todas essas mudinhas que estão aqui, inclusive as com raízes. Olha, tá fixando bem. Tá vendo? É assim mesmo, gente. Nossa, gente, a fixação dele é muito, muito boa. Aqui. É a primeira vez que eu uso, eu achei que fosse difícil de fixar, mas não é, não. Sobrou mais ou menos 1 colher de sopa e essa quantidade a gente vai jogar ao redor desses caules para garantir que eles enraizem e que todas as mudas peguem, tá? Vamos tentar garantir um sucesso nesse replante, no replante de todas essas mudinhas aqui, inclusive as que não têm raízes. Vamos torcer. Vou deixar aqui por mais ou menos 1 hora mesmo para que ela seque por completo. Já enchi esse vaso pela metade com substrato floreira. Agora que tá bem sequinho, eu vou pegar essa primeira muda de palmeirinha aqui. A frente dela eu vou deixar aqui. A frente, olha, com essa pequenininha.
pra frente, essa mudinha. E agora a gente vai pegar o que sobrou, jogar aqui em volta na cova. Eu já mostro pra vocês. Aqui, olha. E aí eu vou jogando mais conforme eu for colocando terra no vaso, tá? Sempre ao redor do caule. Quarta-feira, 1º de novembro de 2023. Olha, gente, que lindas que ficaram as mudas replantadas. Duas mudas dos vasos grandes têm raízes, então vão pegar com certeza. E aí, uma eu juntei mais ou menos umas três mudinhas, que é aquela lá de trás, olha. Aquela ali, a torceirinha tá mais cheinha porque eu juntei três mudas, tá vendo? Aqui eu juntei duas mudinhas nesse pote 20 e nesse daqui eu juntei três mudinhas, por isso que ficou mais cheinho. Aqui, gente, 27 dias depois, eu fiz o seguinte. Eu deixei 15 dias sem regar, amarelaram várias folhas, eles perderam muitas folhas mesmo, mas esse processo era para que eu não perdesse o enraizador e que ele fizesse o efeito completo dele, tá? Que o ciclo fosse completo, porque se eu regasse ele 5, 7 dias depois, o enraizador ia acabar escoando junto com a água e aí ia perder o efeito, eu só teria metade do efeito. Então, eu fiz o ciclo completo de 15 dias sem rega. Eles sentiram bastante, perderam muitas, muitas folhas, mas olha, 28 de novembro hoje, 27 dias depois,
Estão lindos, lindos, tá vendo? Todos os 5 vasos já nascendo mudinha. E aí, pra mim, essa já é a garantia de que todos eles pegaram, inclusive as mudas sem raízes. Aqui, ó. Olha a mulinha. Mudinha nesse vasinho, nesse pote 20, tá vendo? Aqui, olha. Naquele dali, mudinhas pequenininhas e mais uma aqui, olha. Olha, essa mudinha aqui que ainda não se abriu. Aqui também. Esse daqui tem várias mudas e olha. Muda novinha aqui pra abrir, tá vendo? Aqui também, tanto aqui em cima quanto lá embaixo. Aqui, gente, mais mudinhas novas. Aqui também, olha. Esse espetinho é desse vaso. E aqui, mais uma muda. A lua, né, lua? Veio me ajudar a mostrar as mudinhas pra vocês, olha. Né? Mas quem tá miando é a Amora. Aqui, todos eles com mudinhas novas. Então, a partir de hoje, eu já posso entregar para cliente com segurança que todos os vasos dela estão pegadinhos. Tá bom?